Anda pra cá, anda. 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 Olha só aqui com o Renato. E aí, Renato, tudo bem? Tudo bem. Seu projeto continua aqui, né? Continua ainda aqui. Eu pensei que não tinha se mudaram ainda não, né? Todos os dias vem procurar, né? Aí você que pode ficar aqui banana pra eles. Só porque eu posso, eu vou andar aqui no meu vídeo, eu trago banana pra eles. Agora, né? Impressionante como eles estão mansos. Olha só, ele chegou aqui, é grandão. Ó, tem um na costa dele, ó. Tem, não consigo ver. Tá bem aqui, ó, perto do pescoço dele, olha, ó. Um filhotinho. Um filhotinho, tá aí. Tá vendo agora? Nossa, muito pouco, rapaz. É, se camufla com a... com o pelo da mãe. É impressionante como ali tem um filhote. E tem chegado aqui, são 4, 6, 7, 8, 9, 10. Portanto, é essa hora que eles vêm lanchar aqui. É, na hora que a gente vem dar comida com os outros bichos, eles vêm também para o lanche deles. Essa aqui que tem um filhote, né? É. Ei, comadre, deixa eu mostrar seu filho aqui. Não dá para ver, porque ela... Olha só, eu consegui ver a cabecinha aqui. Mas é muito rápido demais. É, até já cabeça dele lá. Como é que pode? Como é que carrega o filho aqui e não cai, né? Não é, amor. E tira para todo lado, viu? Ele tá mais agarrado que eu com essa filmadora aqui, viu? Dá para ver ali a cabeça dele ali. É. É o filho e mãe. É. Já ela vem de novo. Olha só. Aí, ó. Não tem força. Para um despercebido não vê não que tem um filhote aqui agarrado. Não, só até presta bem atenção, viu? Exatamente, porque é impressionante como é que fica bem agarrado. É. E todo dia estão vindo. Aí a família que começou com dois, agora já é quase 20. Quase 20. Muito interessante. É. Eu lembrei nesse momento do meu amigo Alan dos Pios. Ele de São Paulo, é? Ah, você assiste ao meu canal dele? Ele veio aqui com você, não veio não? Não, não, um amigo meu que tem um canal no YouTube, ele faz pios para vender e no sítio dele, lá na casa dele, tem uns pés de manga, que tá assim, que nem aqui, mansinho e... Eu sei. E ele deita lá numa rede, e os bichos que passando pela rede, aquele contato bem próximo mesmo com a natureza. Eu tenho vontade de assistir, mas eu não tenho um telefone. É, né? Não tenho não, tenho muita vontade de assistir, mas... O telefone dele eu tomei, quer dizer. Eduardo, vem pra cá. A mulher tomou meu telefone, porque o dela pifou, aí ela foi tomou meu telefone e eu fiquei sem, pifou, né? Que a gente chama aqui, é o estragou, né? É, estragou, meu telefone não prestou mais, aí eu tomei de conta do telefone dele aí pra nós dois usar, aí fica difícil. É aquela conversa, né? É. Primeiro eu, depois eu. Tudo bem, Duvalina, como é que vai? Tudo bem, Francisco. E aí comecei filmando aqui esses bichinhos que é muito interessante. Pois é. Alguém tem coragem de jogar uma pedra num bicho desse? Pois é um crime, um... E pior que tem gente que faz é pior. Tem gente que tem coragem até de matar, sabia? Faz é pior. Aparro tanto de tempo que tem que o Renato cuida desses bichinhos. E aí, vou te falar, viu? Sei. Eles nunca saem de jeito nenhum. É todo tempo insistindo. Todo tempo. Pra mim aqui tá sendo um colírio nesse momento. Eles são muito engraçados. Parece minha cabeça. O vovôzinho Renato, né? É. Renato já é avô, tem 10 netos, né? É, 5. Ah, 5. 5 netos. 5 netos. Minha menina tava acabando de perguntar, cadê, mãe, o vídeo de domingo? Ah, muito em breve, muito em breve. Daqui mais uns diazinhos, minha filha, vai sair. Acho que tá aí a rechada pra ver. Quem é ela? A Ziri. Ei, Ziri.
A Juliana, essa daí. Ali é a Juliana, né? É. Ah. Parece que a banana já se acabou. Você botou foi melancia, Renato? Ainda tinha banana? Banana, eu peguei uma lá na frente. Ah, na casa da Juliana, vou botar pra ele. E já tá chegando a força do saju, mas nem com isso eles não se iludem. É. Eles querem mesmo é a banana. Porque a banana jamais eles vão encontrar na floresta, então eles sabem só aqui. É. Hoje, só acessando o sacolão que encontra. Né? É. Aí cada qual ganhou uma fatia, agora estão voltando para lá. É. Mas uma rapidez tão grande, ó. Olha só, e agora vamos para onde do Valina? Vamos passar aqui de frente as flores de acape, né? Acácia. Acácia. Ou seja, tá com o ano que eu passei por aqui, porque no ano passado passei que tava desse mesmo jeito aqui, só que tava mais bonito o ano passado. Pois é, e agora vamos tirar uma abelha. Do Valina gosta de tirar abelha? Gosto. Aprendeu a correr nessa mata? Pois é. Que não é problema tirar abelha. A diferença, viu, daquele tempo? Esse ano deu... Deu mais pouco. Mais fraco. E aí, Juliana? Oi. Você também é craque para tirar abelha? Mais ou menos. Mais ou menos, né? Pois bora lá. Olha, tem uma regra, ninguém pode correr, viu? Embora a cabeça junto, mole de abelha, você tem que ficar parado. Duvido, né, do Valente? Gente, eu não vesti nem uma blusa. Minha blusa tá muito curta. Faz abelha? É, tá muito. O que é? Ah, folha verde, né? Pra... O segredo aqui é a fumaça. Olha a casinha ainda, hoje tá ali, Juliana. É. Tem que mandar no carregar ainda. Não faz não. Aquela casinha ali é outra, era bom pro museu, não era não? Ela é interessante. Mostra mais ali. É mesmo. E decorativa, decora o ambiente. Uhum. É. Abaixa dá uma... Já tá chumbada lá, tá? Hã? Tá pregada lá. Não, tá. Tá, mas é bem facinho pra desapregar. Ah, sim. Não é cimento embaixo, né? Sei. A barca dá uma mãozinha de tinta, fica novinha. Pois é, tá tudo seco, tudo diferente aqui. Nós temos duas vegetações, a seca e a verde. É. Eu acho interessante que durante o verão você jura que esses matos morreram tudo. Pois é, morreu. Quando começa a chover, pouca chuva, tudo verde. Lembrando que vamos caminhar 5 km, né? Isso ali, né? Confirma? É, 5 km. Mas demora muito tempo. E talvez 15 correndo de volta com medo da abelha, né? Mas quando você tá chegando a abelha, ninguém sabe quantos dias vai correr com medo. Quantos dias vai correr com medo? Propiciar aí. Você. Vem vindo da Chapada mesmo, ou é da Esperança? Da cidade. Ah, da cidade. Eu vim de Esperança de manhã, já fiquei logo. Ah. Meio dia. Fui mandar dizer para minha menina fazer almoço para nós. Aí não fez? Fez. Então sobrou para janta. Sobrou. Do Valina, aqui era a casa da tua filha, era, né? Ela mudou? Mudou, ela tá no Mato Grosso. Dizendo mas quando ela voltar? Quando ela voltar, eu disse para ela vir morar lá perto de mim, né? Mas ela disse, não, mãe, é como a Juliana ainda está morando lá no Sem Terra, eu vou continuar morando perto dela. Aí futuramente, se der certo, a gente vai tudo, só quando for tudo, né? Sim. Lá para perto de mim. Lá na outra região, no Cocal, né? É, no Cocal. Lá perto da sua casa nova, entendi. É, lá perto da minha casa nova, porque lá tem lugar suficiente para fazer, né? Tem espaço. A casa delas tudinho. Mas ela disse que vem para a irmã dela mesmo. Vai consertar essa casa dela aqui. Sei. E vai morar, continuar perto dela aqui. Então, enquanto ela não arrumar para ir também, né? Sei como é que é. Aí é desse jeito. Por enquanto vai ser aqui. É, por enquanto vai ser aqui. Ela disse que quando chegar vai arrumar para ficar aqui mesmo. Já tá tudo, ó. Já tem até uma tena ali. Olha, vou roubar uma tena. Roube, não. Você que derrubou, não, ela. Presta lá, não. Olha só, e agora estamos entrando aqui na mata. A mata preservada aqui talvez mais de 200 anos. Portanto, é a mata ainda que preserva muitas espécies. Porém, às vezes tem a perseguição dos caçadores que ainda tenta tirar a vida, principalmente dos capelões, dos macacos, né? Pois é. Vai fazer o quê, né, Renato? Vai fazer o quê, né? Gente... É, hoje o maior predador é o homem, né? O maior. É. Aí a abelha.
Aí nós estamos já pertinho da abelha, nós vamos tirar. Então onde é? A direita ou a esquerda? Toco ali, ó. Ali, ó. Toco. Bem aqui. Aí nesse tom de sapucaí ali. Ah, ali, ali em cima. Ah, eu pensei que era aquela daquele ano passado ali. Não. Ah, você vai derrubar, né? É, aí é, pra, é só um toco. Só um toco. Feito, vai dar certo porque eu... não tá muito baixinho pra botar a fumaça. Pois é. Mas aí a do Valino tem toda, a do Valino tem todas as artimanhas, né? Eu vou ver se dá de eu encostar. A do Valino vai ficar lá naquele gancho enquanto o Renato corta aqui embaixo. A do Valino. É o dedinho. Eu vou ficar aqui mesmo, no meio do caminho. Eu não quero que passe a chorar, tá entendendo? Ô, meu, eu sou tão fraca pra esporada de abelha. E é interessante que tem aqui um cipó enorme. Olha só, tudo aqui é um cipó. Eu ainda não vi esse negócio, esses abelhos ainda. Mãe, é lá no tronco lá, no tronco daquele lá, ó. Ela tá passando lá em cima, lá, lá naquele. Ah, é. Eu vi agora. É, mais ou menos por aqui. E aqui fazendo uns preparativos, chama-se de facho, né? É, facho. Meu amor, você vai se trepar? Não. Eu tenho que fazer uma coisa para não trepar, não. Eu também vou derrubar. Né? O que eu achei foi pouco. Vamos agora é só fumaça, ó. Agora vai. E agora vai dar certo, viu? Ela fica beba, né? Fica beba. Renato, eu não tenho que segurar o balde, não, tá? Ué, ajuda aí. Não, não, ele fica aí. Deixa eu ver a primeira carreira, mas não só aqui. É. Quem puder correr, corra, porque a abelha é valente. Eita porra! Continua atrás de tu. É a abelha muito valente. Aí quando é valente é sempre que tem mel, né? Oi? Quando é valente é sempre que tem mel. Rapaz, achei, temos um mel, você. Mas só que não quer. Só não tem que segurar o quarto, né? É. É melhor tu ir mais pra lá, correr mais pra deixar elas atrás. Elas estão pregadas na tua camisa. A gente foi fazer a tentativa de tirar uma abelha ali, meu amigo. Só no Renato que deu 10 esporadas, né? Mas... eu só não filmei porque vocês passaram correndo muito rápido. Eu falei, meu Deus. Vou acompanhar, né? Eu não tenho como gravar porque a Dalina estava lá a distância de 12 km. Aí estamos, ele acompanhou. Aí estamos voltando aqui porque tem um outro de molho ali. E elas estão muito valentes nesse período porque tem muito mel. Aí quem é que não ciúma seu, é, seu a produto, produção. A sua casa? É, exatamente. A produção delas, elas têm mais que surrinar mesmo. Eu aconselho você passar 5 meses de repouso com as perninhas, viu? Porque a carreira. Renato, mas a gente explorou mais de 10 abelhas. Renato correu aferreado. Mas aí não corre nenhum perigo, porque tem gente que não pode levar nenhuma esporada. É. Eu mesmo, se eu levar uma esporada, eu faço não. Correr faz bem, né? É. Agora vamos. Tirar mais galho verde, né? Tirar mais folha aqui pra fazer a tentativa ali na outra abelha, perto de casa. Olha só, a abelha, só com a nossa presença, ela já está assanhada, está voando, muito valente. Tem que ter muita coragem para poder tirar a abelha no mato.
Mas tem mel, tem? Agora dá. Tu vai ali. Pode ir, pode ir, pode ir, pode ir. Já essa daqui é mansa, até meu então. Eu não quero que explode na minha boca, no meu olho. Olha aquela capa de baixo onde tem mel. É lá no chão? É. Segura aqui pra mim. Ah, meu Deus. É eu mesmo, né? Tu vai ali, né, auxiliar aqui de mel. Tem que auxiliar aqui, né, não? Essa daí tem mel, tem, tem, ó. Meu Deus. Bora, meu filho, ligeiro. Não, tenha calma. Aqui é com calma. Passa para o outro lado. Para, não faz. Para, para. Não deixa as crianças assim, não. Olha, a Jesuana. É mansa essa daqui, não é muito valente, não. É. Ai, meu Deus. Meu cabelo, Juliana, tira aqui. Saiu. Saiu não, meu irmão. Mas o bicho ficou agudado. Assopra mais o facho. Não, não, vou soltar esse negócio. Então, não vai soltar, não. Pode derrar. Pode? Pode tirar. Eu vou sair daqui e ela vai estourar meu cabelo. Deixa eu ver aqui esse pedaço aqui. Não, deixa eu ver aqui um pedaço aqui do mel aqui. Mel? O favo aqui mostrar aqui. Mostrar e comer. Essa daqui é diferente da outra. A outra era muito braba. Olha só essa aqui. Chega a estar... dourada, viu? Dourada, é. Já tá dourada. Soltou isso, viu? E cadê elas? Desapareceram. Era muita abelha. Pois é, tô... voltando pra lá. É, estão voltando. Aí já... pois vamos pra casa? Aqui pra não... correr perigo. Do fogo. É. Vamos mostrar aqui na, numa peneira ou no kibane aqui as capas. Não tem abelha. Aqui é a casa da Juliana. Sim. Pega ali, ó, que banho. Então ontem esporou no pescoço. Uhum. Tá doendo muito, bem aqui, ó. Mas agora é comer o mel dela. Agora é comer o mel dela, pra ela me pagar. Eita, mas é bom, viu? É bom. Mas a correria foi, a carreira foi feia, a né? A carreira foi feia. Feia mesmo. Rapaz, e quando a Bia faz daquele jeito ali, é porque tem muito mel, viu? Nós ainda vamos pra ela ainda. Vamos marcar um dia pra nós ir pra ela, que ela vai aceitar. Bota aí dentro as capinhas. Ali vai ser, tem que ser a noite, não, Renato? Pra tirar aquela abelha ali? É a noite. Ela é muito valente, muito, muito, muito mesmo. Quanto mais valente, é porque... mais mel ela tem. Ah, sim. É aquela ciúma mel, né? Sei. É gostoso o mel aqui. Esse aqui chega pesado. Ai. Não para não. Cabelo aqui. Tem medo de pegar no aqui. Sei não, sei não. Olha o seu outro, aí. É, tá me picando uma bica assim. Ai, ai. Disparou. Aqui, ó. Tira isso aqui.
Vai dar 1 litro de mel, não dá não? Dá 1 litro de mel. E essa porca quer entrar para ali? É minha porca. A porca da Juliana. Meu leitãozinho bonitinho. Ah, pode entrar lá, alface. É a ração. Eles querem. Segura agora. Pois muito bem, pois aqui era para tirar 2 abelhas, mas aí só foi permitido 1, porque também não é assim, não, né? É, a outra não deixou nós. É o controle também da natureza. É. Pois quem aqui tem sua casa que quer ver os outros invadir, né? Uma abelha tão pequena, mas vi muita gente correr na floresta, viu? Pena que não pode gravar, né? Não, foi muito rápido. O Francisco correu, que eu fiquei com medo dele quebrar o cabresto da chinela e... Ah, ela inventa cada coisa. Passou por mim aqui, que foi... Assim, meu Deus, sabe que velocidade. Mas foi divertido. não deu nem tempo você gravar. Não deu, foi muito rápido. Foi muito a abelha rápido. Caindo, foi? O Renato sorria, a camisa mexer. O pai não correu, não. E olhando mais para trás do que para frente. Agora mas bora entrar e espremer para ver o que dá. Mas é aquela coisa, eu também retirei muita abelha já, a gente sabe que tem umas carreiras feias mesmo. É. E cada uma mais bonita do que a outra, né? É. E minha cabeça tá uma quintura monte, só uma que esporou. Tem ferramenta que a gente vai pegar com 15 dias depois lá de baixo. Não, eu diria que espremer não, botar, porque é bom consumir assim, do jeito que tá aí. No... É, porque é pouco, né, Francisco? Não, tipo assim, no favo, você compressar... Você vai derrar um... Quero um pouco aí, porque essa parte aqui parece... Cadê aquele maior? Tá, parece toicinho de porco. Tá ali? Não parece toicinho? Olha só. Tem outro maior, embaixo. Então, caça um depósito aí e bota... Vamos, Francisco, entra aí, antes de lavar a sua mão. Bora lá. Entra aí e vambora. Peraí, só tirar um pedaço aqui, que tem um... Só não pode comer abelha. É. Que é esporada na língua, né? Ah, mas se esporar na língua, aí o problema é maior. Esse gosto da fumaça fica bom no mel. Olha quem tá aqui, um gato na cadeira. Ou é dois? É dois. Pois muito bem. É a casa da minha filhota. Pois é, o primeiro vídeo que eu gravei aqui foi o almoço feito aqui, o pessoal tava cobrindo a casa de vocês lá. Era. Aí foi aqui. Foi. Ah, tinha um monte de gente ali atrás. Tinha. Teve alguém que ligou a luz aqui atrás. Pois é, aqui é a casinha da minha filha. Da casinha humilde, tá vendo aí? As paredes, tudo. É igual a de vocês que era ali. Que era ali. Caem nas paredes também, né? E o marido tá viajando. Ah, o marido dela tá viajando. Já tá com. Fazer 4 meses, dia 3. É. Aí só vem em dezembro. Ele mostrar aqui o geral de antigamente era assim. Era. Fazia de vareta. Para a galinha estar para cá? Bem pode interessante. Ser. E aqui a cozinha ali é o alpendre. É aqui onde fica meu pilar, que eu faço almoço. Acabou de chegar a banana que a tua filha, a outra filha trouxe? Foi, minha outra. Portanto, já tem mais ração aqui pro alimento, pro insoinho, né? É. Eu tô vendo que vai comer os leões, né? Passa um depósito aí. Passa um depósito, tá? Bota o seu também. Oh, é muito baixo. Quase batinho. Vai, cabeça. E essa medalha aqui de que foi? Ela joga bola. Aí ela ganhou. Olha só. Não, é do meu pai. É do teu pai? Mas ela ganha também medalha, que ela também. Ela era jogadeira de bola. Agora, eu lembro. Devido ao problema dela. Parou tudo. Dela? Do problema dela, ela não tá jogando. E o que é? Acho que não vai jogando. Explica aqui, Juliana, pra ele. É pedra nos rins. Deu cálculo renal, nos meus dois rins. Aí o que? Tá fazendo tratamento já? Tô fazendo. Até eu tenho um retorno agora, sexta-feira. Pois cuide dos rins. Tá com 2 rins comprometidos, né? Aí quando eu jogava bola, eu ficava doendo. Doía já. Mas eu já sabia também que tinha só num. Sei. Aí agora no mês passado eu fiz a ultrassom. Aí o outro também tá. Inclusive o médico falou que a pedra já tá grande, né? Ou seja, aí qual risco fazer cirurgia, né? Ou não? Quase isso. Passou os remédios, aí mandou. Passou o retorno pra mim, né? Sei. Aí eu vou retornar lá, a resposta lá. Uhum. Eu tô vendo aquela casinha de boneca das meninas, né? Ali foi o pai que fez, o meu menino. Foi, Renato, tu que fez? Foi. Você sabe que tem um tal de arroz coruja chamado, né? Mas dizer que a casinha ficou ótima. É, tem uma menina de 8 anos e um rapazinho de 2 anos. Sei. Aí tô vendo que tem ali os capão, né? É, meus capão. Para momento especial ou qualquer dia pega um e... né? Mas é para momento especial. Outra abelha, cuidado que elas vêm logo no cabelo.
Quando o marido chegar, né? É, quando o esposo chegar em dezembro, nós vamos comer. Ele foi ver se... Olha, ó. Vocês estão... Aqui só o toicinho, né? Só o toicinho? É. Ele foi ver se conseguiu uma... Um dinheiro para ver se construir a casa, né? Porque... Mas quando ele chegar primeiro vai ser a saúde dela. É, aí primeiro a casa. Vai ver como é que é, se dá para a saúde dela, para construir a casa, mas difícil, muito difícil, né? Porque hoje... Só tá com 4 meses também, né? É, e aí também é só assim... É o contrato de 6 meses que ele passa É, um contratozinho e o salário tá muito pequeno lá, tá entendendo? Aí tá indo uma abelha junto. Não, mas isso aí faz parte. De preferência viva, né? É, de preferência viva que... Onde fica. Tá mexendo uma bem... Tá mesmo aqui, ó. Viva. Então... Aí que o Francisco come esse pedaço aí... Mas não, você tá botando tudo pra cá. Não, só um pouco pra mim aqui. Já tô satisfeito, olha. E aí, Francisco, vai. Eu queria só um pedaço de 2 quilos, tudo bem, obrigado. Olha só que... Que natureza, como é que chama isso aqui? Medicina. É medicina. Acho que é um segredo que o homem nunca vai descobrir, né, Francisco? O segredo da abelha. Como é que ela faz isso aqui? É, que acho que o homem já pelejou muitas e muitas vezes e não conseguiu o segredo da abelha, o ponto final do mel. Exatamente. Né? Porque até certo ponto ele erra, mas quando chega para o ponto final não dá certo, né? Exatamente. Aí quem capa aqui os capão? Os frangos? Era meu esposo mesmo. Era? Uhum. Olha, tem 4 aqui. Convida ele, Juliano, para comer um dia. É, quando meu marido chegar. Pronto, eu venho aqui gravar, tô fazendo o capão e o pirão do capão, que era muito usado para as mulheres. Guiava neném? A porca entrando lá? A porca é um saco de milho. Ela faz um capão, bichinho, que respeita. É. De preferência com pirão. Olha só. É bom para criar aqui, né? É. Muito bom. Mas agora nós estamos com um problema de um bicho pega nas galinhas que tá se acabando lixeiro. Ah, então é onça ou é gato, né? É gato. Só gato ou é raposa? Ah, onça não, né? Só tá escapando os que estão tudo andando cercados, que sai pra fora. Hoje eu saí pra ali, Francisco. Aí tem um monte de pena de onde ele leva. Pois vai vir buscar mais, cuidado. Vai derrubar meu banheiro, velho. O que foi? O gato tá subindo em cima, já tá derrubando o banheiro dela. Agora, Maria, o teu banheiro não tá aguentando mais nenhum gato. Tem que estar lá em cima mesmo. Olha, quer subir lá em cima aí. Entendi. Portanto, já é final de tarde, tenho que ir embora. Muito obrigado por mais um vídeo. E muito em breve estarei aqui gravando a Juliana fazendo um capão, que faz muito bom, muito gostoso, né? Faz. Portanto, com pirão. E antigamente capão era só para as mulheres de resguardo. Hoje em dia não, coisa melhorou. Hoje é popular, né? É para o dia a dia. Renato, muito obrigado por mais um vídeo. Valina, Juliana, dizer que na próxima vez a gente não vai correr tanto como a gente correu hoje. Pois é. Eu é que agradeço, Francisco, por você vir aqui fazer gravar mais um vídeo. Eu tirando uma abelha, mas... Que pena que você não gravou a carreira, né, moço? Não tem como. Não tem como. Lembra que a primeira vez que eu vim mostrar aqui as abelhas, a gente tentou na primeira, não deu certo. Valente também deu certo na outra. Hoje foi a mesma coisa. A mesma coisa. A primeira não deu certo. Não deu certo. Pois é, Francisco, eu só agradeço também, agradeço você e agradeço a Deus dele ter tido essa oportunidade, ter lhe dado essa oportunidade de você ter vindo até aqui. E ficou marcada essa carreira, né? Não vou conseguir alguns trechos botar aqui no vídeo, porque muito a do Valina só vi só o cabelo mesmo passando. Juliana, fala alguma coisa? Eu agradeço. E vamos marcar esse dia para você vir aqui, que você será bem-vindo. Sim, agora eu tô achando demorado, daqui a... só lá para dezembro. Não, a gente pode antecipar. É, a do Valina que organiza, né? É, eu posso marcar com ela aqui o dia e lhe avisar. Mas você gosta de cozinhar? Gosto. Mostrar aqui as culinárias da Juliana. Aquela comida lá daquele dia lá do aniversário do Renato, foi ela que preparou. Tava muito bom. Né? Exatamente. Pois é, ela é... Especialista. E a mãe é merendeira, né? Ou zeladora? Sou merendeira. Ah, sim. E aí, de vez em quando, faz um prato diferente. Pois é. Mas você sabe fazer algum prato de caju, não, né? Não. Não, tu faz. Só pega o caju, corta em rodela e bota no prato. Não. Quem faz o suco também, né? Fazer o suco, eu quero aprender a fazer o doce. É muito fácil. Ela não sabe fazer o doce.
Não, porque tem gente que faz lasanha, faz farofa do bagaço ela do caju. Ela sabe fazer lasanha, só que... Não é do bagaço? Não, do caju. Do caju não, mas os outros tipos de lasanha ela faz. Entendi. A gente vai mostrar nos outros vídeos. Pois tá certo, pô, muito obrigado mesmo, vou embora. Tá bom, pô, muito obrigado, Francisco. Muito obrigado. Agradeço de coração e que Deus lhe leve em paz até a sua residência. E fique também. Amém. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Muito obrigado mesmo. Muito obrigado, tchau.